sabendo que a premiação do Serra Talhada também é R$1.000 do campeão. Cidade daquele tamanho que dá 3 de floresta. Deu, mas A grupo foi quanto, Borracha? Mas não leva o caso não. Porém, é até o quarto lugar, né? Mas também assim, 1.500, foi 1.500. Mas não leva o caso não. Às vezes pode procurar iniciativa Itacuruba é um bairro privada, de conseguir floresta. alguns patrocínios para que tenha uma premiação. Itacuruba é um bairro de floresta, R$1.500, viu? Olha, é o seguinte, gente, olha, a gente tá voltado agora aqui, ó, veja só, mais uma vez, ó, a gente tá voltado aqui só pro futebol, mas se a gente for fazer uma retrospectiva aqui, deu, na região, a gente tá falando agora só no futebol de floresta, né? Estamos fazendo a final, lógico, né? Mas se a gente for fazer uma retrospectiva de janeiro até hoje, que a prefeitura realizou, deu, é muitas ações, deu? E eu não vejo nenhuma cidade aqui da região aqui fazer o floresta desse ano. É a realidade, viu? De campeonato sub-20, primeiro campeonato florestano de futsal, jogos escolares, participação de 5 seleções do Jocipe, sede do Jocipe em 2 modalidades, participação da Copa TV Asa Branca, com toda estrutura que realmente o atleta merece. Então veja só, campo foi feita alguma coisa, então veja só, a gente não pode realmente criticar a prefeita e a gestão por conta de uma premiação. Vocês têm todo direito, eu entendo. Sou jogador e no próximo ano vou jogar, eu estou engordando. E vou fazer uma comissão aqui, Nazário, vou procurar um time aí para jogar, tem que ser o Flamenguinho lá do TNS. Mas nem que seja, mas vou jogar, entendeu, gente? Mas é isso mesmo, gente. Olha, eu ia falar todas as ações para vocês aqui, que foi executado nesse ano de 2010, entendeu? Pode ter certeza. Floresta hoje vive um momento muito bom no esporte, em todas as modalidades que são exploradas aqui.